Quais as opções de tratamento disponíveis para controlar o glaucoma? O tratamento do glaucoma pode ser feito com laser, sendo o principal o SLT, ou trabeculoplastia seletiva a laser, e também através de colírios que reduzem a pressão intraocular. Caso essas modalidades de tratamento sejam insuficientes para o controle da doença, nós podemos recorrer à cirurgia. A trabeculoplastia seletiva a laser é uma técnica de tratamento de glaucoma que permite substituir um colírio por cerca de 18 meses. Essa técnica existe nos Estados Unidos há mais de 10 anos e tivemos a felicidade de trazê-la para a Bahia em 2014. O laser atua melhorando o sistema de drenagem do líquido que dá pressão ao olho. Imagine a pressão do olho sendo fruto de uma torneira aberta e um ralo drenando o líquido. O laser vai atuar sobre o ralo, limpando este ralo e fazendo com que ele funcione melhor e, dessa forma, reduz a pressão intraocular e controla o glaucoma.